Carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. A carne mais barata do mercado é a carne negra. Desembarcar neste século e ser uma mulher trans, preta, que fala quando canta. Que vai de graça pro presídio e pra debaixo do plástico. Que vai de graça pro